Veja com seus próprios olhos o que a Prefeitura de Foz está fazendo por você. Em 2015, serão entregues 26.700 kits de uniforme. Ficou ótimo, porque estão todos iguais na escola. Nos centros de educação infantil, o número de crianças atendidas é quase 50% maior e a falta de vaga será zerada até 2016. Mais uma vez, a meta é aumentar o IDEB e superar a nota 7,3 da última prova. A casa está arrumada. Prefeitura de Foz.